Aqui eu tenho os cabeçotes da Brasília 77. Aqui dentro eu tenho água. E eu vou fazer o teste para ver se tem algum vazamento e testar os assentamentos. Eu tenho o bico de ar, o normal, e tenho pressão. E é bem forte. Eu coloco um pano só para tampar, o procedimento é o mesmo, repete. Não tenho vazamento. Também não tenho. Esse aqui agora. Também não tenho. E esse aqui eu também não tenho. Eu vou repetir o processo no outro cabeçote. E aí vamos ver o que acontece. Agora eu tenho esse outro cabeçote. Aqui dentro é água. Bico de ar. Nenhuma bolha. Nenhuma bolha. Nenhuma bolha. Nenhuma bolha também. Então isso nos garante que aqui está tendo a vedação correta. Quando não tem a vedação correta, se você mal encosta, assim, ou até de longe, você vê as bolhas se formando. Neste caso aqui, o assentamento está correto. Temos os cabeçotes já pronto, testado. Uma coisa que é legal você perceber nos seus cabeçotes se esses pratinhos estão alinhados. Porque se eles não tiver, vai dar problema na hora de regular a válvula. Vai dar problema de assentamento, caso tenha alguma guia que desceu ou alguma sede que soltou. Os buracos foram abertos para poder ter aí a melhor refrigeração na parte de baixo. Os cabeçotes 1600 e de 8 aletas ou de 6 ou 1300 tem uma chapinha que vai aqui para jogar o ar, distribuir na parte de baixo. Normalmente não tem. Esse aqui a gente vai colocar. Então esse foi o teste de vedação, por isso que os cabeçotes estão molhados. E eu tirei a vela de lá e coloquei para cá. Usei a mesma vela. A vela tá aí é só para tampar o buraco, para poder não deixar vazar o líquido precioso. Então esses aí foram os testes efetuados nos cabeçotes da Brasília 77. A princípio passaram no teste e agora a gente vai começar a remontagem.